dom do Espírito Santo. Diga, meu irmão, o dom do Espírito Santo. O dom do Espírito Santo. Nível é o meu princípio. The gift of the Holy Spirit. Amém. E vamos ver a palavra de Deus no livro de Atos, capítulo 2, versículo 17. Amém. Atos 2, 37 e 38. Até 38. Aleluia. Amém. Atos 2, 37 até 39. Vamos começar com 36 para percebermos o mesmo ponto do contexto. Aleluia. Amém. Atos 2, 36. Atos 2, 36. Vamos ver os números. Estamos no Atos 2, quando Jesus foi preso naquela noite, abandonaram Jesus e fugiram dele. E andaram com os judeus, que tinham medo de serem também presos, mortos por judeus. O campeão deles havia sido crucificado. Discípulos descansaram, fugiram de Jesus. E Jesus depois, mais tarde, ressuscitou. Mas os discípulos já não andavam publicamente a pregar essa de Jesus. Ainda tinham ver com os judeus. Então, no mesmo dia, estavam no Senado. Era uma espécie de uma casa que estava em cima. E eles estavam lá. Olha isso. 120 homens estavam lá. Estavam a louvar e a orar a Deus, em jejum e oração. E desceu sobre eles uma coisa que parecia, a Bíblia diz que, de repente, veio um vento muito forte. E línguas de fogo começaram a cair sobre cada um deles. E foram todos cheios do Espírito Santo. E era no dia de Pentecostes. Foram cheios do Espírito Santo, todos eles. E começaram a falar em línguas. Línguas audíveis, línguas inteligíveis, porque outros ouviam eles a falar na língua deles. E eles ganharam ousadia para pregar o Evangelho. Disseram a eles: não, vocês estão. Pedro, como é que farão assim, sem maná? E Pedro, que negou a Jesus, Pedro que negara Jesus 3 vezes,
Agora, o Espírito Santo era um outro bebê. Era um bebê corajoso. Era um bebê cheio. O Espírito Santo era um bebê cheio. Era um santo do Espírito. Ele levantou-se no meio dos discípulos. Disse: este não está com pernas de mal, visto que é uma hora condenada. Mas este é o que prometeu para Joel. Nos últimos dias derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e filhas profetizarão. Vossos jovens terão sonhos, e os vossos velhos. Vossos jovens terão visões, e os vossos velhos terão sonhos. Sobre a minha serva, o meu servo, derramarei o meu Espírito sobre eles. Se haverá sinais no céu, o bicho do céu. Até que venha um grande livro dia do Senhor. Agora, na Bíblia, encontramos duas expressões muito importantes que nós temos que tomar em consideração. No Velho Testamento, encontramos muitas vezes a expressão o dia do Senhor. O dia do Senhor. O dia do Senhor. Encontramos a expressão muitas vezes no Velho Testamento. Se ler o livro de Joel 2, versículo 27 e 9. Crente ao me ver como Joel profetizou sobre o treinamento do Espírito Santo nos últimos dias. Encontramos muitas vezes o dia do Senhor. E encontramos também a expressão últimos dias. Diga o dia do Senhor. Diga também os últimos dias. Aleluia. Amém. Agora, no Velho Testamento, ao usarem a expressão dia do Senhor, eles se referiam à vida de Jesus na terra. A primeira vida dele era o dia do Senhor, o dia em que ele viria à terra e viria a cumprir as profecias dos profetas. Ele viria a ser encarnado para ser o Messias e a salvar Israel e salvar as nações do mundo todo. E quando Jesus nasceu aqui na terra, há 2000 anos atrás, da Maria, ele nasceu. Então se cumpriu o dia do Senhor. Foi o dia em que ele veio aqui na terra fisicamente. Porque ele já existia espiritualmente. Então o dia do Senhor foi o dia em que ele nasceu fisicamente e esteve aqui na terra 33 anos e meio aqui na terra. Foi o dia do Senhor. Existe uma expressão usada, é chamada últimos dias. Agora, últimos dias, os últimos dias não começaram com o nascimento de Jesus na terra. Para dar ali o contexto que eu explicar hoje, aleluia. Os últimos dias não começaram com o nascimento de Jesus na terra. Os últimos dias começaram com a ascensão de Jesus ao céu. Quando ele subiu ao céu e ele enviou o Espírito Santo para a terra. Desde o dia em que o Espírito Santo foi enviado para a terra, começaram os últimos dias. E nós vivemos agora nos últimos dias. Não o dia do Senhor. Vivemos nos últimos dias. A contagem agora já é regressiva. Na segunda vez de Jesus Cristo é regressiva. Por quê? Porque o Espírito Santo já foi dado aos homens. Desde que ele teve depois Marcos 2, 4, até aqui, o Espírito Santo está aqui na terra agora para habitar as pessoas, para encher as pessoas. E o plano de Deus encheu toda a humanidade com o Espírito Santo. Ninguém será cristão, ninguém será salvo, ninguém irá ao céu, ninguém poderá ser filho de Deus sem receber o dom do Espírito Santo. Se eu te contar, quando veio o teu Espírito Santo, torna-se religioso, pode orar e cantar de uma forma natural, forçadamente física, mas não terá
alegria e gozar de uma comunhão íntima, viva e pessoal com Deus. Se é o Espírito Santo, ninguém pode ser salvo. Jesus morreu na cruz, ressuscitou para salvar a humanidade, mas se é o Espírito Santo, ninguém pode ser salvo. Por quê? É Ele quem opera a transformação no coração das pessoas. É Ele quem traz a regeneração. É Ele que nos faz nascermos de novo. Nós nos tornamos filhos de Deus no meio do Espírito Santo. Você não é filho de Deus porque pertence a uma igreja, não. Não é filho de Deus porque você vai para a igreja. Você é filho de Deus porque recebeu a pessoa do Espírito Santo. Nos dias que são ministérios na terra. E também o mesmo problema que os apóstolos de Jesus Cristo enfrentaram no tempo que são ministérios. E também o mesmo problema que enfrentamos hoje. É o problema de muita gente, mesmo na igreja, não compreende a unção do Espírito Santo. E não compreende o Espírito Santo. É a falta de conhecimento da pessoa do Espírito Santo. Faz com que as pessoas persigam, criticam e atendem os homens de Deus. O que distingue a nós do mundo é o Espírito Santo. Jesus Cristo veio na terra, ele era 100% Deus, mas era 100% homem. Ele não ministrou, nem viveu como filho de Deus. Jesus veio e ministrou como filho do homem. Ele dependia do Espírito Santo. Ele venceu por meio do Espírito Santo. Quem é o seu poder? Antes de receber o batismo do Espírito Santo, ele não curou ninguém. Não lemos que Jesus expulsou demônios. Não lemos que ele curou alguém. Não lemos nada sobre isso. O que nós lemos apenas é que Jesus, com 12 anos, esteve no tempo a destruir as culturas culturas da lei. Quando final, não há nada que se dele, quando tinha 10 anos. Quando tinha 20 anos, quando tinha 25 anos, quando tinha 16 anos, não se vai agradecer a Jesus. Mas quando ele tinha 30 anos, ele vai ao Jordão, ao Rio para ser fazendo obras. Aí no batismo, o céu se abriu e desceu sobre ele o Espírito Santo. Não foi uma boba. Ele foi cheio do Espírito Santo e foi conduzido ao deserto para ser cuidado de tentar 40 dias, 40 anos sem comer nada. Depois de tentação, o Espírito tomou as e Jesus foi, ele voltou pela virtude, pelo poder. Agora, a palavra virtude aí, é a palavra grega dunamis, que significa poder inerente. Significa aquele poder que vai residir em nós. No dia em que você recebeu o Espírito Santo, você recebeu também dunamis, recebeu poder, recebeu dinamite em você. Foi aquele poder que moveu a Jesus. O demônio olhou para ele e disse: quem és tu? Sabemos quem tu és. Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. O que queres de nós? Vem nos destruir. Jesus disse: cala-te, sai-te. Naquele instante, o demônio saiu do homem. E todos os fariseus, que todos da lei, que até então pregavam a ser Deus e Deus de vocês, ao olhar para o ministério de Jesus, eles se maravilharam-se. Disseram: que tipo de doutrina é esta? Eles vão obedecer ao reconhecer que você recebeu
ministério dele. Ele é muito importante. O Espírito Santo é muitíssimo importante. Jesus quando chegou, ele encontrou um coxo. Trouxeram um coxo, um paralítico, aliás, numa mata. Ele olhou e disse: levante e abra. Aquela palavra dele foi apoiada, inteira, apoiada pelo Espírito Santo. O homem que não conseguia dar a mão, começou a andar pelo poder do Espírito Santo. Tudo o que Jesus Cristo fez, tudo que ele ensinou e falou, foi por meio do Espírito Santo. Inclusive os profetas do passado, tudo que eles pregaram e ensinaram, foi por meio do Espírito Santo. E a nossa mensagem hoje, isso que Paulo disse, a minha mensagem, a minha pregação, não consistiam em palavras persuasivas de sabedoria humana. Quando ele perguntou, capítulo 2, versículo 4, Paulo disse, e a minha mensagem de pregação não consistiam também, o que eu pedisse, minha mensagem de pregação, não consistiram em palavras persuasivas para convencer, em palavras filosóficas, não, ou em histórias, não consistiram em palavras persuasivas de sabedoria humana, mas sim em demonstração do Espírito Santo e de poder, para que a vossa fé não se apoiasse na sabedoria dos homens, mas sim no poder de Deus. Apoie a sua fé. A minha mensagem de pregação principal não consistiu em palavras persuasivas. Isto não é filosofia. Isto não é consultação de mentes humanas. Isto não é uma lavagem cerebral de ninguém. É o poder do Espírito Santo. Reconhece a humildade do Espírito Santo. Jesus, deixa eu explicar uma coisa para você. Jesus, é tanto que Jesus Cristo não foi se nos cansar de ser ali, nos julgar de ser ali. Quando ele veio na terra, ele despiu a sua glória. Vamos perceber, irmãos? Jesus não ministrou nem viveu como filho de Deus. Não. Ele não viveu como filho de Deus. Embora sendo filho, ele aprendeu pela obediência ao milagre. Você lembra o livro de Filipenses? Capítulo 2, versículo 5 para baixo. Ah, não tem uma coisa que aconteceu. Você escreveu e explicar ali. Ele disse que, vamos dizer, tem um mesmo sentimento que também é óbvio em Jesus. Olha, que embora ele sendo achado no nome de Deus, ele não usurpou, não se achou, não achou aquilo ser igual a Deus, algo que lhe desapegar. Antes ele se desvaziou e tomou a forma de servo. E achado na forma de servo, ele humilhou-se. E foi obediente até a morte, morte de cruz. Pelo que Deus, com esse aviso do tratamento, ele deu o nome. Isso é tudo para que o nome de Jesus Cristo se dobre de joelho. O céu na terra e debaixo da terra. E tudo é uma conversa. E Jesus Cristo é o Senhor. Agora Deus Pai. Agora, Jesus, aí ele diz que é de Jesus, ele despiu a sua glória. Ele não veio pela glória de Deus. Por quê? Porque se ele viesse naquela glória, o amor dele seria negar. Ele tinha que ser um substituto perfeito do homem. Ele tinha que vir com cada um de nós. Tinha que se tornar um homem como nós, para ser um substituto. Daí ele tinha que vir como homem, não como não na sua glória de Deus. Depois ele fosse filho. Ele vestiu a glória. Ele veio como homem. Ele dependeu da palavra do Espírito Santo. Por isso que ele esperou a descer para o Espírito. Tudo o que ele fez foi pelo Espírito Santo. Por isso um dia ele amou-se, como diziam os judeus, ele expulsa demônios por Beelzebube. Ele é demônios. Ele disse que todo o pecado, toda a ofensa, serão perdoados dos homens. Se houve um pecado contra Deus, Pai, será perdoado. Se for um mal filho, como diz Jesus, também será perdoado. Mas qualquer que pecar contra o Espírito Santo, ele é o eterno, será considerado culpado neste mundo
vive num mundo melhor. Significa, quando você derramar o Espírito Santo, quando você pegar com o Espírito Santo, tem um pecado de perdoar. Porque ele é a última entidade de Trindade. O Deus Pai esteve aqui com Moisés, com os profetas, e já falou com os reis. E depois, Jesus Cristo, Deus Filho, veio na terra. E ficou 3 anos e meio no ministério dele. Ele viveu 30 anos, mas depois, por 30 anos, ficou 3 anos e meio a ser filho naquela terra. Ele ministrou. Depois, quando foi para o céu, ele enviou o Espírito Santo. É o único na Trindade. Então, se você deve aprender este mal, eu vou te perdoar. Por quê? Porque mesmo Deus Pai, Deus Filho, eles querem fazer na terra, eles não fazem o Espírito Santo. Tinha percebido o que é isto? Amém. Tinha percebido? Amém. Então, Jesus deixou a glória. Ele veio, esperou com o Espírito Santo, com a esquece. Isso quando ele morreu, foi com o Espírito Santo que ressuscitou a Jesus dos mortos. Jesus viveu em inteira dependência do Espírito Santo. E nós também precisamos do Espírito Santo hoje. Se queremos ter os resultados dos mesmos, que a igreja primitiva tem, isso é uma coisa que irmãos tinham. Desde o tempo dos apóstolos, na igreja primitiva, até os nossos tempos agora, houve uma grande mudança. Há uma coisa que nos foi escondida, que nos foi revelada. Essa é a coisa hoje que limita o progresso e a bênção de muitos cristãos, que vão lembrar isto hoje. Qual é? Jesus recebeu o Espírito Santo. Os discípulos do Pentecostes também receberam o Espírito Santo. Quando eles pregavam nas pessoas, a multidão dos que cria, o relatório era levado a Jerusalém e contava aos apóstolos: eu, Filipe, estive a pregar em Samaria. Tantas pessoas foram e foram salvas. Assim, a Jesus, os apóstolos, ao ouvir que alguém recebeu Jesus, Deus já sabe. Sabe o que eles faziam? Imediatamente a igreja enviava a apóstolos, que eram comunidades como Pedro e João, para irem lá, para ir fazer o quê? Se essas pessoas já creem em Jesus, se essas pessoas aceitaram Cristo, por que enviaram os apóstolos? Era para fazer o quê? Para ir e pôr as mãos sobre os que haviam crido. Para quê? Para receber o dom do Espírito Santo. Da igreja primitiva, que era salva, não tinha o Espírito Santo. Porque para os apóstolos sabiam, ninguém pode ser cristão, ninguém pode ser salvo. Se entrar em Jesus, ele recebeu o dom de Jesus. Eu preciso dizer, vão, o tempo dia para dar com o João. E impõe as mãos sobre os crentes para receber. Muitos cristãos se encontram, eu rezo, isso não é suficiente. Até receber. No ministério de Paulo, você diz que fosse. Se lê Atos da Nova, quando vê o ministro para baixo, é para dizer que Paulo foi até Efésios. E chegou a Efésios, encontrou 12 discípulos de João Batista. Esse João estava morto. Mas esse havia um grupo de João Batista. Ele encontrou 12 discípulos. Ele perguntou a eles: vocês receberam o Espírito Santo? Tira de Paulo. Versículo 1. E sucedeu que quando a porta estava em Corinto, Paulo, tendo passado por pelas regiões superiores, chegou a Éfeso. E achando ali alguns discípulos, disse-lhes: estes aqui eram discípulos, criou Jesus, mas havia uma coisa que falava neles. Disse-lhes:
Recebestes vós já o Espírito Santo quando crestes. No dia que vocês creram em Jesus, vocês receberam o Espírito Santo. Qual foi a resposta deles? Deu para mim. Eles nem haviam ouvido que existe aquela pessoa que está no Espírito Santo. Se nós nem ouvimos que ele existe, mas eles criam para dar o Espírito. Eles eram um grupo religioso, não tinham um Espírito neles. Batizados então, eles disseram, no batismo de João, que é o batismo das águas, os reparos das águas, mergulhados das águas, só disse isso, e para sair o Martim, acabou. E Paulo disse, não é suficiente, não é suficiente. Mas Paulo disse, certamente João batizou o batismo do arrependimento, dizendo ao povo que cresce no dia após ele haver vivido, isto é Jesus Cristo. E eles ouviram, e os que ouviram foram batizados em nome do Senhor Jesus. Versículo 6, está aqui a profissão da minha velha. Leia o versículo 6 para mim. Aleluia. Uau! Uau, uau, uau! Havia uma diferença nesses crentes. Eles vinham rezando, vinham orando, vinham crendo. Aqui já é uma viragem. E impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo e falavam em línguas e profetizavam. E eram ao todo os 12 maiores. Tudo mudou neles quando Paulo chegou e impôs as mãos que receberam o que? O dom do Espírito Santo. Já que aqui não se deixar na igreja, se você só crê em Jesus, mas não recebeu o Espírito Santo para você crer, não está completo. É por isso que hoje a guerra, porque é que os que têm o Espírito Santo e os que não têm. Receba hoje o dom do Espírito Santo. O que estou a ensinar a vocês é muito, muito importante, mais do que você imaginar. Sem o Espírito Santo, você não pode nascer de novo. Não pode. Este é o ministério de Paulo. Vamos ver também o que aconteceu com o apóstolo dele. Atos 8. Atos 8. Aleluia. Vamos ver que o Espírito Santo é muito, muito importante. Aleluia. Todo lugar de Espírito Santo. Vamos ler Atos 8, versículos 4, 5 até 8. Ele lê Atos 8, versículo 4 até 8. Mas os leandados dispersos iam por da parte anunciando a palavra. Eles iam pregar a vida. E descendo Filipe à cidade de Samaria, lhes pregava a Cristo. E as multidões unanimemente prestavam bem atenção ao que Filipe dizia, porque ouviam e viam os sinais que ele fazia, porque os espíritos e muitos demônios saíam de muitos dos filhos, clamando em alta voz, e muitos paralíticos e outros eram curados. E houve e havia grande alegria naquela cidade. Amém.
Filipe foi a Samaria e pregou. E fez lá milagres. Os coxos andavam. Paralíticos andavam. Os endemoniados foram libertos. E houve muita alegria lá. Mas não era ali. Os apóstolos receberam aquela glória de Samaria. Eles receberam o Evangelho. Houve milagres de curas e sinais. Os apóstolos não estavam apenas contentes com os milagres. Mas estavam apenas contentes porque eles ouviram apenas o Evangelho. Os apóstolos sabiam que faltava uma coisa. O evangelista foi lá e pregou. Mas falou uma coisa. Qual é a coisa? Versículo 14. Leia o verso 14. Os apóstolos, pois. Ouvindo que Samaria recebera a palavra de Deus. O que fizeram? Para isso. Os apóstolos ouviram que em Samaria havia recebido a palavra. Enviou para lá Pedro e João. Com que missão? Lembra a missão de Deus. Está vendo? Os quais têm vencido, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo. Mas haviam crido, haviam sido curados, haviam sido abençoados, mas pagaram alguma coisa, receberam o dom do Espírito Santo. Oh, oh, oh. Leiam para mim a seguinte versículo 16. Ah, tá, tá, Baramando. Porque até aqui, eles só criam e levavam eles até a praia, a piscina e ao mar, e eram batizados na água, e saíram das águas, mas faltava o outro batismo. O que aconteceu a seguir? Lembra a seguir? Quero mais.
Estamos mostrando uma coisa sobre a importância do dom do Espírito Santo. Estou mostrando para vocês as escrituras que na igreja não houve ninguém que foi, sabe, precisa receber o Espírito Santo. Estou mostrando as escrituras. Então, eu gostaria de levar e acabarmos com isto. Aleluia. Abre os pés. Começa no versículo 38. Aleluia. O Espírito Santo para Deus. Deus fez o quê? Ungiu a quem? A Jesus de Nazaré. Ungiu a ele com o quê? E com o quê? E com o poder para Deus. A palavra é virtude, poder. Já vê que mesmo Jesus foi pelo Pai ungido pelo Espírito Santo. Jesus precisou do Espírito Santo. Os apóstolos de Deus também precisaram. Espírito Santo. E quem somos nós hoje para ignorarmos o Espírito Santo? Que tipo de igreja nós seremos? Que tipo de crente nós seremos? São Espírito Santo. Seremos um grupo de religiosos. Não é isso que nós queremos. A tua comunhão com Deus tem que ser algo vivo. Amém. Amém. E como Deus ungiu a gente de Nazaré? Com o Espírito Santo, com a virtude, o qual andou fazendo o bem e curaram a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. Aleluia. Amém. Ok? Vamos. Essa é a pregação de pé. Vamos descer. Até 42. E nos mandou pregar ao povo e testificar que ele é o que por Deus como os juízes vivos. Dos povos. Pedro pregava acerca de quem? De Jesus Cristo. Lá no Israel, Paulo também pregava de acerca de quem? De Cristo. A mensagem era acerca de Jesus Cristo. Amém. Versículo 43. A este dão testemunho dos profetas. E de todos que ele crer, receberão o perdão dos pecados pelo seu nome. Significa para Deus nos perdoar, como nós queremos Jesus. O perdão vem no nome de Jesus. Porque ele caiu nos pecados. Versículo 44. Leia comigo 44. Uau! Aqui estava Pedro a pregar no caso de Cornélio. E dizendo Pedro nessas palavras, caiu. O Espírito estava pronto para entrar neste nível. Ele disse o que é? Até neste nível ali. No Atos 8, Pedro e João puseram as mãos. Mas aqui no Atos 10, o Espírito estava tão pronto para encher as pessoas. Tanto que não esperou Pedro e pôr as mãos. Ele foi em Atos de Pedro pela mensagem. E quando Pedro estava ensinado a pregar, diz que o Espírito Santo caiu sobre todos os que ouviram a palavra. Os que ouviam, significa que se houvesse pessoas que não queriam ouvir a palavra, não receberam nada. O Espírito caiu sobre todos os que ouviam a palavra. Oh, Jesus, não deu o nome de Deus Santo. Ei, ai, ai, ai. E dizendo a estas palavras, ele é que caiu o Espírito Santo sobre todos os que ouviam a palavra. Hoje, quando eu estiver pegando a minha mensagem, muitos vão receber o Espírito Santo. E os fiéis que eram de circuncisão, todos os povos tinham ouvido com Pedro, maravilharam-se de que o dom do Espírito Santo se derramasse da mesa dos gentios. Gentios não eram judeus, eram aqueles povos que não nasceram em Israel. Que não éramos judeus, por exemplo, nós éramos considerados gentios da rede. Aleluia. Porque nos ouviam falar em línguas e magnificar a Deus. Agora, este aqui houve uma coisa. Aqui, no Atos 10, o batismo no Espírito Santo aconteceu antes do batismo nas águas. Porque mais tarde, Pedro batizou a eles nas águas.
Agora, no Atos capítulo 8, o batismo nas águas aconteceu antes do batismo do Espírito Santo. Sabe? Se vê que a ordem não é necessariamente importante. No Atos capítulo 8, no Atos capítulo 8 e capítulo 19, o batismo nas águas precedeu ou veio antes do batismo do Espírito Santo. Mas no Atos 10, o batismo do Espírito Santo veio antes do batismo nas águas. Os que ouviram a palavra caíram sobre eles. O Espírito disse: Pedro, eles já creem. Eu quero encher a eles. O Espírito derrubou a mensagem de Pedro. Ele foi em todas as pessoas. Se orarem em línguas, glorificaram Deus. Louvaram Deus. Glorificaram Deus. Perceberam que é o dom do Espírito Santo. O que nós aprendemos com isso até aqui? Ninguém pode se chamar cristão. Ninguém pode se chamar pregador, pastor, apóstolo, evangelista, profeta. Ninguém pode se chamar crente. A não ser do Espírito Santo. Ninguém pode ser sábio. Só o ministério do Espírito Santo. Ninguém. Então, nós temos que dar valor a esta pessoa de verdade. São velhos irmãos. Você precisa ler. Você precisa ler aí hoje. Não fica alegre se não foi curado ou foi abençoado. Não. Fica alegre por saber que recebeu o Espírito Santo. Que sabe. Tem que decidir. Fome dele, se ele. Ele enche esse livro. Aleluia. Lá que nós lemos. Vamos voltar para o Atos 2, 17. Vou ler o versículo 38. E disse respeito: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para que perdoemos os pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Aleluia. Amém. Então, esta foi a primeira mensagem de Pedro, que culminou com a salvação de 3 mil anos. E todos foram passados nas águas e todos receberam o Espírito Santo. Não deixe falar isso. Quando alguém entra na igreja, é morada, é abençoada, é liberta, tem que receber o dom do Espírito Santo. Para fazer parte do corpo de Cristo. Porque é um corpo espiritual. Existe diferença entre dom do Espírito Santo e dons do Espírito Santo. Sabe como é isso? O dom do Espírito Santo é a dádiva da pessoa do Espírito Santo. Quando ele vem viver em você, quando ele vem residir em você, ao receber o Espírito Santo, você recebeu no singular dom do Espírito Santo. Porque ele é um dom. Nós não precisamos de lutar para ter o Espírito Santo. Não precisamos de certificar nada para ter o Espírito Santo. Ele é um dom. O Espírito Santo é uma dádiva. O maior dom que Jesus deu, o melhor dom que deu à igreja, o Espírito Santo. Ele é um dom. The Holy Spirit is the gift of God. O Espírito Santo é o dom de Deus. O maior dom. Eu, quando for ao bar,
Rogarei ao Pai, se vós me amares, guardeis os mandamentos, e eu rogarei ao Pai, ele vos dará o outro Consolador, refere-se ao Espírito Santo. Não pode haver o vá, o Senhor não for, não virá sobre vós aquele Consolador. O Espírito Santo é um dom. Pense comigo, o Espírito Santo. O Espírito Santo é um dom. É um dom. Aleluia. Aleluia. O que quer dizer o quê? Quer dizer que ele é uma dádiva. Você não lutou para ter ali. Não tem que sacrificar nada. O que tem que ter é fome e sede. Sente. Fome e sede. Ele é um dom. Não me importa quantos anos você está na igreja. Não me importa. Quantos anos você está na igreja? Quantos certificados teológicos você vê? Quantas escolas bíblicas, bíblicas você perguntou? Quantos cursos teológicos você fez? Quantos degraus? Licenciatura, bacharelado, licenciatura, mestrado, doutoramento em teologia, tudo isso não é nada. Ser esse Deus que eu sou. Que substitui o dom do Espírito Santo. Não há. Os apóstolos que foram certificados. Não é Jesus Cristo. O problema é: João Batista mandou Jesus de dois dias para ir da visão, para ir em termos de poder. Será que você é aquele bem ou não? Ele queria os credenciais. João com Jesus, queremos os credenciais. Qual é o credencial de que você? De que você é o Cristo? Ele não trouxe o certificado no bolso. Qual é a parte de teologia? Não, não trouxe o certificado no bolso. Não foi para casa levar diploma. O que foi que ele disse? Naquele instante, ele pegou os coxos, ele pulou. Pegou os joelhos, ele pulou. Pegou os instrumentos. Explicou eles e disse: vá e diga aos lá que vocês veem e vocês podem. Vejam, os postos andam, os depósitos são purificados, os postos são recitados e aos pobres é pregado o Evangelho. Isso é o que é. Isso aí é não é certificar, isso é acreditar. Diga aos lá, não vocês leram, mas vocês viram e ouviram. Isso aí. Digam a ele, é o meu credenciário, eu sou cristão. Ele não pagou nos certificados, ele pagou no Espírito Santo. Para nós temos a mesma coisa. Lembra que ele disse no Lucas, aliás, no Marcos 16, versículo 17, que nunca disse, eles, estes credenciais, aí já, ele já meter a você. E a mim. Aí é onde você e eu entramos no pacote. No Marcos 16, versículo 17. Eles que estes sinais, estes credenciais, servirão aos que creem. Para provar que eles creem. Em meu nome, expulsarão demônios. Falarão novas línguas. Pegarão em serpentes. Se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará grana. E por as mãos sobre os enfermos os poderão. Estes são os credenciais. Precisamos de credenciais hoje. Aleluia! Muita coisa, engenheiro, tudo, engenheiro disto, seu engenheiro.
Espírito Santo ainda não está completo. Meu engenheiro está aí ainda, ele sabe também. Eu disse a ele: você é um engenheiro, irmão, chefe, meu irmão, mas você recebeu algo. Eu impus a mão dele para receber alguma coisa. Já há 20 anos, nenhuma matemática, ninguém resolvia a equação.
por Espírito que recebeu a equação. Quem vai dar a você capacidade para resolver problemas que vem nesse mundo? Quando se quis botar e arrebatar a igreja, como é que acham que vamos ascender? Será que nós espíritos vamos ser levantados? Sem ele, o Abraão não conseguia atender. Não há de ir para o lugar nenhum. Aleluia. Depois de tudo, ainda reconhece a importância dos filhos. Agora, ele disse, arrependemos. Esse é o grau de voz para dizer que Jesus, a repressão dos pecados. Significa, quando você crê em Jesus, é para dizer, os pecados são. Repressão não quer dizer perdão. Repressão significa, os pecados são removidos, não existe mais. E depois, recebeis o dom. Agora, existe diferença entre dom do Espírito Santo e dons do Espírito Santo. Gostou de explicar o cara? O dom do Espírito Santo é a dádiva da pessoa do Espírito Santo. É ele que foi beber em você. Então você recebeu o dom, singular, o dom do Espírito Santo. Agora, existem também dons do Espírito Santo. Os dons do Espírito Santo vêm depois do dom do Espírito Santo. No livro de 1 Coríntios, capítulo 12, 1 para baixo. Também 1 Coríntios, capítulo 14, 1 até lá para baixo. Nos encontramos para falar sobre os dons do Espírito Santo. Vou ensinar sobre isso no dia. Eu tenho lá depois. Vou chamar o dom para os dons da minha. Dons do Espírito Santo são o quê? São especiais manifestações, capacitações e operações do Espírito Santo por meio do crente. Vou repetir. Os dons do Espírito Santo são especiais manifestações, capacitações e operações do Espírito Santo por meio do crente. Por exemplo, quando alguém vem e profetiza, é o dom de profecia. Há dons de cura. Há dons de obra milagres. Há dom de fé. Há dom de saber sabedoria. Há dom de obra de conhecimento. Há dom de falar línguas. Há dom de tratar línguas. Há dom de discernimento. Saber discernir os espíritos, você saber ver. O tipo de espírito naquela pessoa. Eu preciso também agora posso dizer. Deixa-me saber o que é o dom de discernimento. Será que este livro vai ter um pai? E você, e Deus, deu para nós dons. Eu não preciso de mais dar sobre isso. Não precisa de dons de Espírito Santo. Só não sabe disso. Por quê? Porque não vamos compreender os dons de Espírito Santo. Será que vamos compreender o dom de Espírito Santo? Muito importante. Ele dá os dons à igreja. Para a igreja ficar completa, ele distribui dons a nós. Distribui dons a nós. Mas segundo a vontade dele. Deus quer usar você. Eu disse, Deus quer usar você. E ele quer usar você. O problema é que muitos estão preocupados com o poder e a missão. Eu quero o poder. Eu quero o poder para ser milagres. Não, não, não. Não vai ter poder. E recebereis poder quando vir. Os filhos são servos. E sereis distintos. Você tem que focar sua atenção na pessoa do Espírito Santo, não nas suas manifestações. Amém. Amém. Existe o dom do Espírito Santo. Nós temos uma palavra do Espírito Santo. Aleluia. Amém. Ele é uma data. Daqui nós vemos que o Espírito Santo é um dom. E diz que a promessa é para vós e para vossos filhos.
E para aqueles que estão longe, e para aqueles que o Senhor vai chamar a vida, a promessa do Espírito Santo é nossa. Nós temos que clamar a promessa hoje. É o nosso direito. Nós temos que esforçar-nos para nada. É o nosso direito. Temos que ter fome e sede, veja. E ter fé, é o nosso direito para o Espírito Santo. É o nosso direito. Meu irmão, é o teu direito. É o teu direito. É o teu direito. É o teu direito. É a vontade do Pai encher o Espírito Santo em nós. Aleluia. Amém. Ele vai produzir a você alegria, paz, humanidade. Vai sentir ser paz no coração. Vai sentir alegria. Vai ter a vontade de servir a Deus. Ele vai te capacitar para servir a Deus. Vai te capacitar para servir a Deus. Ele vai te fortalecer. Ele vai te dar paz, alegria, humanidade, paciência. Ele vai fazer muita coisa em você, Espírito Santo, através de você também. Quando somos limitados fisicamente, o Espírito Santo toma lugar no chão assim. Existem muitos problemas hoje, ainda permanecem sem solução. A única solução é o Espírito Santo. Muitos estão lá fora das drogas. Como entrar em drogas? Como eles vão ser drogas? Como é que eles têm ideia hoje? Amanhã sai, chama-nos de lunas novas. Como vão ser libertos? Aí precisamos de orar. Precisamos de intervenção de Deus. Precisamos de Espírito Santo no coração. Oh. Foi de própria operação, pai, né? O Espírito Santo é o chefe das operações do Reino de Deus. Senhor, eu disse. O Espírito Santo é o chefe das operações. Tanto que os anjos de Deus, os anjos, estão ao serviço do Espírito Santo. Os anjos estão ao serviço do Espírito Santo. Por quê? Porque ele é o chefe das operações. Quando Deus quer fazer algo na terra, quando Deus quer voar o quê? Quer abençoar o quê? Quer libertar o quê? Quer transformar o quê? Quem vai para lá? Não é Jesus Cristo, não! É o Espírito Santo que vai para lá! É ele que faz a obra! É ele! É o Espírito Santo! Quando os anjos vão, eles vão para ajudar o Espírito Santo. Por quê? Porque ele é o chefe das operações. Tudo que Jesus fez, ele fez com o Espírito Santo. Se é o Espírito Santo, ele não teria para nem ser uma pessoa. Foi a unção do Espírito. Como Deus ungiu a Jesus de Nazaré, com o Espírito Santo. E com virtude, com poder. Olha, não, com todo lado e fazer o bem. E curar os seus filhos de diabo, porque Deus era com ele. Deus, o Espírito Santo, era com ele. A despeito de Deus, que ele já está. Quando você chama Jesus Cristo, Jesus, é o Espírito Santo que vai. O Espírito Santo. É ele que é o Pai do seu povo. Oh, meu pai que é drogado. Ele bebe muito. Ele fuma muito. Deus, muda ele. Muda ele. Que ele seja salvo. É o Espírito Santo que vai. E amolece o coração dele. É verdade? É o Espírito Santo que vai. Eu gosto quando eu conheci a cena dele, que ele confirma. O Senhor confirmava para os apóstolos e os sinais. Ele já confirmava para vocês. O que eu estou ensinando a vocês é vem dele. O Senhor pode questionar isso.
por desprezar que somos magrinhos, desprezar que somos escuros, que somos baixinhos. Porque esperamos a idade. Ah, é um miúdo, ah, é uma criança, ah, chimuanano, ah, aonde, ah, alali. Porque você não vai desprezar os filhos. Você vai ter a força contra a violência. Amém. Espírito Santo. Amém. Família, amém. Não problema. Quando você chama, Senhor, muda o mundo, haja paz no teu lar. O Espírito que vem. E prevalece no coração do teu marido, da tua esposa, do teu filho, para que eles mudarem. É o Espírito Santo que te faz mudar. Ele que muda os corações, é o Espírito Santo. Ninguém pode mudar outros. O Espírito Santo. A ver bebia, a ver fumava, logo deixou. Como que já não bebe? O vício não bebe. Por quê? O vício foi. Como é que você mudou? Você como diz, você que já sou uma outra pessoa, quem mudou outra pessoa? O Espírito Santo. O chefe das operações. Quando a crise é no lugar, quando a demônio é no lugar, Jesus, ele vem. Espírito Santo.
polícias, anjos. Onde está o comandante de geral? O comandante geral é quem? É Jesus. Amém! No país do presidente da República, temos um ministro do interior, temos um comandante sempre depois de Jesus. Sabendo que muitas vezes o comandante ele vai, quando diz, ah, mas já, ele não vai, quem vai para lá? É o chefe das pressões. E nunca viu isso? Não. Muitas vezes, o comandante digital ou provincial da polícia, muitas vezes ele não vai. Lembra que eu disse muitas vezes, alguns vão. Mas muitas vezes, quem leva um contingente de polícias para ir lá é o chefe das operações. Chefe das operações, olha para a logística, veja o que estou fazendo. Ele vai para lá. Nós temos hoje os chefes de nações que os filhos são. Eles estão tentando fazer compreender e beber isto e entrar lá dentro. Uma coisa que eu queria agora ver foi o Espírito Santo é Deus. Né? Eu disse também que o Espírito Santo é uma personalidade, não só, mas depois que eu disse. Hoje eu disse uma coisa, que será que eu disse? Qual foi? O Espírito Santo é o quê? Eu disse que ele era criador, né? E depois eu disse uma coisa muito importante que eu quero dizer agora, que é o Espírito Santo. Eu disse que o Espírito Santo é o poder supremo de Deus. Amém. Significa que não há outro poder. Os fariseus todos juntos, os demônios todos juntos, não podem combater o Espírito Santo. Amém. Ele é o poder maior, é o poder de Deus. Amém. O que os coraneiros têm, não é poder, chama-se força. Chama-se força. Os coraneiros não têm poder, o que eles têm chama-se força. É força, força, não poder. O único poder que existe é o Espírito Santo. Você sabia que a pessoa chega? Amam-se, riam-se, mas eles estão mais tratando, eu sou. É um dia que você escolhe a minha existência. Para eles viver-se, um dia vai cair, cada dia. Quando você está com o Espírito Santo, quando você estiver fraco, ele vai te agradecer. Quero terminar com uma coisa aqui, a mim. Só para terminar, vamos ver João, capítulo 4, versículo 10. João 4, 10. Jesus respondeu e disse: aqui é para a conversa bacana, que este é o contexto. Se tu conheceras o dono de Deus, e quem é que diz dar-lhe beber, tu lhe pedirias e te daria água viva. E se lhe acontece, Senhor, tu não tens com que tirar, com que atirar, e o poço é fundo. A mulher não compreendia o que Jesus queria dizer. Onde vos esteja água viva, és tu maior do que o seu pai Jacó, que nos deu o poço, e ele próprio e seus filhos de seu lugar. Jesus respondeu e disse: qualquer que beber esta água tornará a ter sede. Mas aquele que beber água que eu lhe der,
nunca terá sido, porque a água que eu lhe der se fará nele, se fará nele. A água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água e sangue para a vida inteira. Jesus chega para uma mulher samaritana e disse à mulher, dá-me de beber. Ela disse, não há concordância, não há povo, não há amizade entre nós samaritanos. Vocês judeus, nós samaritanos. Jesus disse, mulher, se soubesses, se conhecesses o dom de Deus, se conhecesses o dom de Deus, se tu, mulher, conhecesses o dom de Deus, a dádiva de Deus, e quem é que diz dar o bebê? Tu pedirias a ele, ele daria-te a água da vida. A mulher disse, Senhor, o poço é muito fundo. Como é que você vai entrar essa água da vida? Onde entrar? Ele disse, a água que eu te der fará de ti. Olha a colocação do mestre. A água que eu te der fará de ti uma fonte da água da vida que chora para a vida inteira. O que quer dizer com essa expressão? Quer dizer, o Espírito Santo é a água da vida. E quem é o Espírito Santo? E quem é o Espírito Santo? É Jesus Cristo. Essa mulher, se tu conhecesses o dom de Deus, e até ele que pega essa água, tu pedirias a ele para dar a você a beber a água da vida. Muitos cavaleiros hoje que se paga a água da vida. Semelhas após semelhas, conferências após conferências, para resolver os problemas da humanidade. Mas com isso, as crises e problemas continuam a se aumentar. Nós precisamos de uma única entidade capaz de dar tudo aos filhos. E ele quer mudar o coração da gente quando nos honramos. Os estão lá com armas colocadas, quando nos honramos, ele vai mudar o coração deles para ver paz. O Espírito Santo. Queridos irmãos, valorizem o Espírito Santo. Se conhecesse o dom de Deus, significa que Deus tem um dom a dar a você. Ele tem um dom a dar a você. Ele é um dom a dar a você. Amém. Ele é um dom a dar a você. Amém. Eu disse, ele é um dom a dar a você. Amém. Se conhecesse o dom de Deus, o dom de Deus, pedirias e darias a alma da vida. O que é que ele pega aí? Onde ele diz? Pediria e daria a alma. Que se fará fora. O propósito dele é dar-nos o Espírito Santo. Quando você recebeu o Espírito Santo, você recebeu a água da vida. Mas recebeu uma água que se torna em você, que se torna no seu coração, uma fonte da água. Que dá a você a vida eterna. Tanto que quando você sai para o mercado, sai para a rua, sai para o serviço, vai para casa, é como se for alguém com problemas, é como se for alguém com privações, alguém preocupado, alguém aflito, e você fala a pessoa, a abrir a boca para qualquer pessoa, você está liberando a água para a pessoa. Amém. A água que dá paz, a água que dá alegria, a água
cheio muito dessa água. Onde você vive, há muita gente que carece dessa água. Onde você está a estudar, há muitos colegas que não têm essa água. Leva água hoje. Às vezes, vamos mandar para as pessoas cheias de problemas, dificuldades, e dar-lhes alguma coisa. Mas você nunca vai entrar. Para nós sermos salvadores. Ele é o salvador do mundo, mas nós como sábios, ele nos fez para sermos o que é salvadores. Pessoas que dão esperança aos desesperados, que fortalecem os enfraquecidos, que curam os doentes do coração. A gente com o coração quebrantado, são curados. Uma vez, um negócio da explicação de inglês, há uma certa senhora, há anos atrás, ela estava cheia de problemas, cheia de problemas. Ele disse, sempre que falo consigo, eu sinto paz. Sempre que eu converso, eu sinto paz. Quero falar consigo, não por causa das aulas, mas porque quando eu ouço a você, eu sinto paz. Eu logo subo. Por isso, Pai, obrigado pela água da vida que ela está bebendo. Você não foi sábio para sentar na cadeira e guardar na cadeira. Você foi sábio para levar a água e dar os outros na fome. Mulher, se tu soubesses o dom que tens, e aquele que tu tem, ai, tu poderias ir. Garante a água da vida. E se parar em ti, uma fonte do seu espírito, cheio de Espírito Santo, fonte de vida. No livro de Lucas de João, capítulo 7:37, no último dia da festa, Jesus Cristo levantou e bradou e gritou: quem quer ser? Vem e beba! Seja de pés. E pela mudança, a tua turma será de
Há duas coisas que aquela escola. Não deveria ter aquela escola. Por quê? Porque além das aulas didáticas, existe algo mais. Mesmo se tem trabalhadores que são ingleses, às vezes deixa eles, às vezes muitos têm problemas com o contato, chama eles. Agora, não é questão do patrão e empregado, não é possível. Você mora com eles e vão sentir mais encorajados, motivados. Há uma grande vida na igreja, uma grande igreja em saúde. O nosso cristianismo não tem fronteiras. Só aqui na igreja, mas temos que ter as fronteiras, temos que deixar lá fora. Por isso, meus irmãos, receba hoje. Arrependei-vos para não se estabelecer em nome de Jesus. Recebereis o nome de Deus. Agora a pergunta é: aposto, como posso receber esse nome? Como posso receber esse nome? Como posso receber esse nome? Como posso receber esse dom? Como posso receber esse dom? Você precisa hoje do Espírito Santo. Como posso receber esse dom? A resposta é esta. Arrependei-vos. Segundo, creia. Dizer que ele é simples e fome. Simples. A fome é simples. Há pessoas que vão muito, jejum, um mês. Então eu recebo o Espírito Santo. Deus! Ele não disse sacrifica e se arrepender. Tem a sede. Ele chega a mão. Ele traz-se. Eu quero com vocês hoje para receberem o nome de Jesus. E creiam no que vão receber hoje. Creiam no que vão receber hoje. Que venha dentro do teu coração, dentro da tua vida. Aí vai passar de um pouco na manhã.